eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, 23 de dezembro de 2021. O vídeo da vez, tá, galera, é muito insano para vocês que querem colocar o crachá da IA em qualquer traje. Exatamente. Isso é temporário, tá, galera? É só essa semana de Natal que dá para fazer isso. Por quê? Porque as máscaras natalinas estão no online, tá? Mas algumas máscaras não dá para fazer isso. Por exemplo, a do pinguim, né? A do gengibre, a do biscoito sorrindo, não dá para fazer isso. Então, siga o tutorial, não pule o vídeo, vai valer pro PS4, PS5, Xbox. Olha só, de exemplo eu vou mostrar que eu tenho este traje aqui, tá, galera? E eu não tenho o crachazinho da IA. E eu quero colocar o crachá da IA aqui. Então, vamos tirar a máscara, o que tiver no rosto, tá, galera? Não precisa salvar, basta tirar só os acessórios do rosto. Não vai perder absolutamente nada, tá ok? Vem aqui pra fora, coloque última localização, ok? E vamos dar um pulo até o modo história. Este método foi trazido aí pelo meu parceiro Enoch do canal EM Glitz. Os créditos, lógico, obviamente, vai todos para o Enoch aí. Bom, vocês viram que eu já cheguei no modo história, entrei aqui no modo diretor, a gente vem em atores, obviamente que tem que ter já adicionado aqui uma ave, se você não sabe, tá? Eu deixei um vídeo aí que eu trouxe para quem não sabe fazer o modo diretor. Adicione aos favoritos a ave, depois vem em personagens do online. O que eu quero, o meu aqui, é o personagem número 2. Vou adicionar também aos favoritos. Vale tanto para o feminino quanto para o masculino. Feito isso, eu vou sair para o modo história. E agora a gente vai voltar lá para a sessão de convite. Ok, galera? Para a gente terminar de fazer as configurações para que tudo dê certo aqui. Já dei um corte, já vim direto para uma loja de máscaras, exatamente. Por quê? A gente vai vir aqui, ó, e vamos comprar uma máscara festiva, tá, galera? Olha só, esta máscara aqui, ó, é a Hockey Gengibre, ok? Sorrindo, ou seja, alegre. Hockey Gengibre Alegre. É esta máscara aqui, tá, galera, que vai dar para fazer o esquema, tá? A do pinguim não dá, a do elfo não dá, a do biscoito sorrindo não dá. É esta máscara aqui nessa semana, ok? Daqui mesmo a gente vai para a corrida contra o relógio, que está aqui, ó, no porto. Não precisa salvar o traje. Qualquer traje, galera, qualquer traje dá para colocar o crachá da IA. Ok? Então, já dei um corte aqui também, já estou na corrida contra o relógio, pegue um veículo aí, vou deixar aqui em última localização e vou forçar o save para que os servidores da Rockstar saibam do que estamos fazendo. Espero que não. Bom, setinha da direita, tá, galera? Iniciou o contra-relógio, vem até o Franklin, o Michael ou o Trevor, o que vocês tiverem desbloqueado, e vamos voltar para o modo história. Chegando aqui, vamos entrar no modo diretor novamente, tá? Isso aqui é bem simples e rápido de se fazer, tá, galera? Não precisa congelar máscara, não precisa nada disso.
é muito simples, tá bom? Então, feito isso, vamos vir aqui em escolher atores do favoritos, amarrem uma borrachinha, tá? Pra baixo aí na manete de vocês, no controle, pois aqui vamos ter que ficar de 25 a 30 minutos duplicando a ave. É o único trabalho que vamos ter, galera. Não precisa congelar máscara, nada disso. Quando tiver chegando aí, tá, galera, os 27 minutos mais ou menos, eu volto com vocês. Bom, galera, aqui é o momento que o meu personagem vai passar, beirando aí aos 27 minutos. Olha só, passou. E é aquele esquema. Vamos ficar mais uns 2 a 3 minutinhos além dos 25 minutos, justamente para que o personagem bugue completamente. A gente precisa dele bugado, tá? Porque senão ele pode desbugar aqui, ó, passando no trailer. Dá uma olhada aí, ó, que o meu vai voltar pro trailer e não pode acontecer isso, tá, galera? Então, sugiro que fique mais uns 2 a 3 minutinhos aí. E aqui é o momento, tá, galera, ó, que eu tô colocando em câmera lenta, que já passou os 3 minutinhos. Vamos remover a ave, ok? Removi. Agora prestem atenção, tá, galera, o que que a gente tem que fazer. Cancelo, atores, praianos, quadrado uma vez, coloca em cima de marombeira de praia, tá? E triângulo, marombeiro, né? E triângulo para adicionar aos favoritos. Cancelo, atores favoritos e vamos remover o GTA Online. Vai ficar só o marombeiro que a gente adicionou. Cancela, atores, fã do calçadão aqui, quadrado. E aqui agora é só ter paciência para procurar o crachazinho da IA. Não precisa congelar absolutamente nada. É só encontrar o crachazinho. Dá para passar outras coisas? Dá. Aqueles coletes, tá, galera? É, da nova DLC aí que surgiram, tá? Dá para passar acessórios. Dá para colocar o fonezinho também aqui no pescoço, ok? E aqui foi o momento que eu já achei o crachazinho, olha só. Tem que prestar muita atenção porque senão passa batido, tá, galera? Olha aqui, ó, ele tá bem escondido, mas é o crachá da IA, ok? Olha lá. Então, basta cancelar, vem aqui escolher atores do favoritos e BAM! Já pegou, galera. Já pegou o crachazinho no meu traje, ok? Não precisa congelar, não precisa fazer nada, simples. Agora é só clicar no traje com X ou A, para quem é do Xbox. Tá saindo aqui para o modo diretor. Olha aí, galera, que simples que é isso. E é só para lembrar que isso só dá para fazer, tá, galera, nessa semana natalina. É onde fica essas máscaras no online, ok? Então, se você quer fazer outros métodos para levar trajes, é com esta máscara aqui, tá? A árvore de Natal verde, tá bom, galera? Enfim, a meia vermelha também dá, se você não tiver desbloqueado na sua conta, ok? Vou fazer uma horazinha aqui no modo história e vamos para a sessão online, ok? De convite. Simples, rápido, tranquilo. O único trabalho disso aqui é duplicar as aves. O resto é mel na chupeta, tá, galera? Incrível. Chegando na sessão, olha aí. Bam! Olha aí, galera. Muito top. Eu queria muito colocar um crachazinho IA neste traje que eu não tinha, né? E olha que esse traje era de mini pad, tá, galera? É de mini pad. Bom, enfim. É, chegamos na loja de roupas, basta salvar, né? Vou mostrar para vocês o traje original, para vocês verem que ele realmente não tinha um crachazinho da IA, ou melhor, ele continua não tendo, porque agora, né, a gente vai salvá-lo, né? Olha aqui, este é o meu original, ok? Não tem o crachazinho, ok?
pode fazer com qualquer traje, galera, que vocês já tenham prontos aí. Simples, rápido e muito fácil, tá? Foi trazido pelo meu parceiro EM Glitz, o Enoch, do canal dele. O link do canal dele tá aí abaixo do vídeo, porque é parceiro aqui do canal. Então tá aí, aproveite para vocês estarem fazendo esse tipo de glitch que vale muito a pena e aproveite, tá bom? Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.